TV. Pena que sobra sede pra te ver. Hoje eu não vou correr sem ter você. O teu lugar são dois, um sim, um não. O meu lugar é um na contramão, mas... Ela tá chegando! Olha ela! Lucy Star! Olha ela, meus amores! Boa noite a todos vocês, gente! Que saudade imensa de vocês, rapaz! Quintou, viu? Com a TV Rec Mix, meu amor, no programa Noite da Gente. Já estava com saudades, viu? E hoje tem muita coisa boa, gente. Hoje é a Noite dos Santos, viu? Digo logo, porque é Davidson Santos, vai estar presente. Luan Santos, trazendo o repertório atualizado para você. E lançamento de música nova também, viu? Então, tem muita coisa boa. Conto com vocês para estarmos aqui coladinho. Aproveita, já vai compartilhando o nosso link para todos os teus amigos e familiares, tá bom, gente? Aproveita, se inscreve no nosso canal e ativa o sininho também, né? Porque toda noite, quando começar o nosso programa, vocês vão estar sendo avisados. E também tem o nosso Instagram, gente. Segue lá o Instagram TV Rec Mix. Dá essa moral pra gente. Estamos sempre postando, divulgando as artes de toda semana, tá bom? Quero mandar um beijo pra Rose, meu amor, apresentadora do Papo Cristão. Toda segunda-feira aqui na TV Rec Mix. Beijo pra você, viu? E toda a sua equipe. Quero mandar um cheiro pra Leidinha do Espaço Sempre Bela. Olha ela! Beijo pra você, meu amor, e todas que fazem parte do salão. Vamos começar, gente, que hoje tem muita coisa boa. Desde já quero mandar um cheiro maravilhoso pra minha produção. Pingo Produções, Dudu, meu filho. Olha ele, Visano Alves. Máquina CD está sempre conosco, tá bom? Nívia, meu amor, cheirinho enorme pra você. Vamos começar? Vamos conversar com o Davidson. E aí, produção? É isso aí, chega pra cá, menino! Olha ele, rapaz! Tá ali já se organizando, juntamente com o Henrique. Tá mostrando, gente, o guitarrista top, rapaz! Abre aí a imagem, Máquina CDs. Gente, pra quem não conhece, esse aqui também é o Henrique, o guitarrista. Olha ele, rapaz, o Davidson. Olá, boa noite, gente. Boa noite, TV Rec Mix. É isso aí, Davidson, rapaz. Fala pra gente de onde que você vem, pra pessoal que não te conhece ainda. Massa, massa. Somos de Ponte dos Carvalhos, nascido e criado em Ponte dos Carvalhos, Cabo Santo Agostinho. Estamos aqui pela nossa segunda vez, com muito prazer, conhecendo você e toda a produção massa aí, a galera que tá aí com a gente. E é só alegria, vamos embora. Olha aí, gente, vindo de Ponte dos Carvalhos. E o Henrique, deixa eu falar com o Henrique aqui também. Oi, tudo bem? Boa noite. Gente, o Henrique fala muito alto. Vou pedir pra ele falar um pouco mais baixo, tá bom? Pra vocês ouvirem. Oi, tamo junto aí, galera. Ai, gente, eu gosto dessa resenha, rapaz. Quando vem um vergonhoso é que eu gosto mais ainda, né? Mas TV, vamos de música. Rec Mix. Vamos de música, produção. Daqui a pouquinho conversamos mais. Vamos botar vamos esse povo pra agitar. Vamos de música. Vamos de música, Davidson Santos, pra vocês. Vamos falar de amor. Tá soltando aí? Ui. Davidson Santos, TV Rec Mix. É assim, ó. O destino deve estar nos olhando, com aquela cara de quem diz: eu tentei juntar vocês dois. O destino deve estar nos olhando, decepcionado. Que pena que a gente estragou tudo por
para apontarmos tantos nossos erros. E os perfeitos não sabem amar. A gente estragou tudo. Ao vivo mais gostoso, pai. Eu sou Santos, TBR Mix. E os erros vão sempre estar aqui. O destino deve estar nos olhando com aquela cara de quem diz. Fala aí, vai. Eu tentei juntar vocês dois. O destino deve estar nos olhando decepcionado. Que pena, que pena. O destino deve estar nos olhando aquela cara de quem. Decepcionado. Que pena, que pena. Eu sou Santos falando de amor. Ao vivo na TBR Mix. Nosso parceiro Pico Produções. Alô Dudu, alô Máquina CDs. Manizo Alves, tamo junto, hein. Cara de quem diz e quem diz. Eu tentei juntar vocês dois. O destino deve estar nos olhando decepcionado. Que pena, que pena. Programa Luz está. Que mixe. Com aquela cara de quem diz. Diz aí. Eu tentei juntar vocês dois. O destino deve estar nos olhando. Show de bola. Fazer mais um sucesso aí, negão. Aquele jeitinho. Chama na pegada, Davidson Santos. É especial, galera do Ponto dos Carvalhos, tá assistindo a gente aí. E vamos embora, porque essa galerinha massa aí tá com a gente aí, fechadão. E é só alegria, macho. Quem mais um que tá no nosso CD, hein? Gravado pelo nosso amigo Máquina CD, estourado. Fazendo o cheiro da carreta. Eu vou resumir a minha saudade. Realidades. Tô esperando você voltar, mas deve estar feliz demais pra lembrar. Tô disfarçando a minha carência em mentira, sorrisos falsos, vídeos fake, foto antiga. Tô inventando outra vida pra não ter que viver a minha expectativa. Beija você, realidade. Chorar e beber, até pensei em te esquecer, mas dispensei o que fazer. Expectativa, beija você, realidade. Chorar e beber, até pensei em te esquecer, mas dispensei fazer o quê? Se ainda amo, se ainda quero você sem querer. Adelson Santos ao vivo na TV Rec Mix. Meu parceiro cheio da carreira, tamo junto, hein. Alô Beto, cabeleireiro padrão. Tô disfarçando a minha carência, tiras, sorrisos falsos, vídeos fake, foto antiga. Tô inventando outra vida pra não ter que viver a minha expectativa. Beija você, realidade. Chorar, beber, até pensei em te esquecer, mas dispensei fazer o quê? Expectativa, beija você, realidade. Chorar e beber, até pensei em te esquecer, mas dispensei fazer o quê? Expectativa, beija você, realidade. Chorar e beber, até pensei em te esquecer, mas dispensei fazer.
amo você. Davidson Santos é ao vivo. Segue lá no Instagram, Davidson Santos 1. E acompanha mais nosso trabalho. Bom demais, Elo Potencial Barbearia, tamo junto. Olha aí, gente, que maravilha. Olha ela voltando, rapaz. Depois de ter feito meus storyzinho, né, gente? Porque pense numa mágoa, viu? Pense numa sofrência. Ele já começa assim, gente. Produção, gente, por favor, traz aqui o cafezinho, porque não tem condições não, meu filho. A gente gosta de mexer com sentimento. Eita, ele adora. Deixa eu pegar aqui. Aproveita e depois vocês vão provar o cafezinho também da Lucy Star, viu? Está uma delícia. Está uma delícia, né? Tem que ser, né, rapaz? Vindo diretamente Zé de Barro, meu amor. Olha eles. Vou deixar aqui no cantinho. Esse cafezinho tá famoso, da Lucy. Tá famoso o cafezinho, viu? Tá indo longe. É o melhor que tá tendo, viu, meu filho? Gosto todo muito. Todo mundo tá querendo. Agora fala mais de você, rapaz. Vindo lá de Pontos Carvalho. Tem novidade aí para o final de ano chegando. Tem novidade hoje, isso, né? Lançamento. Hoje ainda tem novidade. Hoje estamos aqui principalmente para a gente estar lançando nossa nova música, uma música autoral nossa, um trabalho autoral que estamos fazendo. É o início de um EP, de uma nova história, Davidson Santos. Espero que vocês curtam bastante, divulguem as amizades aí que estão junto com a gente. Pode dar aquela força aí e seja o que Deus quiser, vai dar tudo certo. Já deu certo, né? Já deu certo, meu filho. Não tenha dúvidas. Aproveite e já deixa teu Instagram aí, o pessoal te seguir lá e acompanhar todo o seu trabalho. Márcio, o Instagram é Davidson, com dois S, Davidson Santos 1. Esse é o meu Instagram, pode curtir lá muito, compartilhar, a gente vai estar divulgando a agenda. Todo o nosso trabalho está sendo divulgado no Instagram, nas redes sociais, não é isso hoje em dia? É, com certeza, tem que ser lá, gente. É onde a plataforma mais conhecida agora, né? Isso o pessoal está sempre seguindo, principalmente nos stories, é sempre bom, né? Postar nos stories para o pessoal ficar ligadinho também e não perder, né, um pouco do trabalho do Davidson Santos. Isso mesmo. E hoje, minha filha, a noite é dos santos, viu, minha filha? Tudo santinho hoje aqui, tô só observando. Massa. Olha, rapaz, o aniversário, gente, a produção aqui me lembrando, o aniversário da TV, da Webtop TV lá de Amaragi. Que você vai estar confirmado lá. Já estou confirmado, atenção, galerinha. Olha aí, dia, gente. Dia 3 de dezembro, Davidson Santos estará fazendo um super show em Amaragi. Aniversário na Arena Amaragi, né, essa produção? Arena Amaragi. Vai estar Davidson Santos e muita coisa boa. No aniversário da TV. É Webtop TV. Webtop TV, isso mesmo. Tamo juntão, hein? Marcelo Silva, meu filho, cheiro pra você, viu? Rapaz, Mulatos também vai estar lá, viu? Com certeza. Alô, Amaragi. Mulatos, meu amor, cheiro enorme pra você, viu? Um cantor maravilhoso também, viu? Mulatos Bandeirão. É que mesmo. Amaragi, em breve estaremos aí, viu? Também no aniversário da TV, né? Quero já agradecer novamente. Não canso, viu, gente? Foi top demais. Show e de aí, bola. Vamos de música? Rapaz, vamos de música mais uma vez? Daqui a pouquinho voltamos com... A gente faz o nosso trabalho que a gente veio lançar aqui. Olha aí, vai a ser agora? Aí, produção, é. Vai ser agora. Vamos embora, vamos de música agora nova. Agora ansioso pra apresentar pra galera aí. É na próxima? Vamos fazer na próxima, então. É, quer deixar curiosidade, é a expectativa, rapaz. Tá. A expectativa. Na próxima, galera, aguardem aí, vai sair a música nova. Vou até tomar um cafezinho agora, que eu fiquei logo nervoso. Eu pensei que já vinha música nova. Vamos de música, Davidson Santos, pra vocês. Vamos embora, essa música é pelado. Vamos rochar, menino. São Santos ao vivo na TV Rec Mix, ao lado dessa figura ilustre, Lucy Star. Olha ela! Sim, ó. Tô embora na marra, na força. Tô apanhando a mala, mas eu tô olhando a roupa. Ai, meu Deus! Ainda te quero, te amo pra pôr. Se tu sentir saudade, alô, Mato na CD, gravando tudo. Vem com a gente assim, ó. Faz tempo que a gente não se toca. Eu não casei contigo pra dormir de costa. O nosso amor tá uma bosta. Eu tô indo embora, e aí? Mas eu sempre volto. E quando beija já tô é nu.
cafezinho, menino. Quando vejo eu já tô é nu. O seu corpo suador, minhas mãos nos seus cachorros, e a gente se entende pelado, pelados, pelado. TV Rec Mix. Parceria Univelix Telecom. Alô, Univelix Telecom, tamo junto. Faz tempo que a gente não se toca. Eu não casei contigo pra dormir de costa. Nosso amor tá uma bosta. Eu tô indo embora, mas eu sempre volto. E quando beijo eu já tô é nu. O teu corpo suador, minhas mãos em seus cachorros, e a gente se entende pelado. Rec Mix. Era Nova Ponte, Nova Era, Thiago do Rato. Eita, minha galerinha massa, tamo junto. Alô, 17. Rapaz, top demais, viu, meu filho? Essa isso é aí é pra dançar a noite toda. E ainda reclamar quando estiver indo pra casa. Tem até um calorzinho agora. O quê? E agora que eu tomei o cafezinho é que pronto. Gente, tô sentindo um cheirinho gostoso. E é de onde? É do Hambúrguer Ice Querubi, gente. O mais novo patrocínio da TV Rec Mix. Tô sentindo um cheirinho gostoso chegando, viu? Todos que fazem parte da hamburgueria, gente, Ice Querubi, mandando um cheiro pra vocês. Fica localizado lá em Novo Horizonte, gente, ao lado do Armazém de Gomes. Olha eles! Parabéns para todos que fazem parte, viu? E eles funcionam das 19 às 21 horas. É o quê, menino? Chegou o lanche, foi. Deixa eu ver, professor. Deixa eu mostrar pro pessoal. Gente, chegou aqui o burgão, não, o cachorro quente. Maravilhoso. E a batata aqui é o combo completo. Depois, meninos, a gente vai... Tô só observando aqui nos camarões. São os melhores, gente, os melhores. Deixa eu passar o contato aqui pra vocês, porque tá fazendo delivery também. Então, não vai perder a oportunidade. Aqui. É o 9218-0439. 9218-0439. Não perde essa oportunidade. Já liga, pede. Já continua assistindo nosso programa, fazendo o teu lanche maravilhoso. E aí, vamos nos comerciais? Vamos para os comerciais. Máquina CDs. Olha ele. Shark Bar e Restaurante, a sua melhor opção do dia a dia. Fone 771. Ninguém aguenta mais com a alta do combustível. Então a melhor opção é WCE GNV. Instalação de...
Mix. Fiuça Veículos, vendemos e compramos seu carro com a melhor avaliação do mercado. Fone 987067940. Tá cansado da sua internet sempre deixar você na mão? Chegou o Uniponte, a internet do povão. Cida Park em Pirapama, a melhor área de lazer para a sua família. Ligue agora mesmo e faça sua reserva. 987564391. PW Móveis e Estofados, localizado na Rua 1 da Charneca, em frente ao Retorno. Bateu aquela fome? O lugar certo agora é o Bar do Birota, agora com delivery. Fone 98665-1428. Juninho da Mídia, gravações de vinhetas, conserto de computadores em geral. Fone 987190923. TV Rec Mix. Fiuça Veículos, vendemos e compramos seu carro com a melhor avaliação do mercado. Fone 987067940. Tá cansado da sua internet sempre deixar você na mão? Chegou o Uniponte, a internet do povão. Cida Park em Pirapama, a melhor área de lazer para a sua família. Ligue agora mesmo e faça sua reserva. 987564391. PW Móveis e Estofados. Olha aí, gente, voltamos já, rapaz, rapidinho, já estamos de volta. Quero mandar um cheiro especial também, né, pra Claudinha, olha ela, tá assim. Oi, e aí, produção, vocês estão me ouvindo em casa? Oi, vocês não estavam me ouvindo, gente, não acredito nisso. E aí, tudo certo? Pronto, gente, voltamos. Quero mandar um cheiro especial para a Claudinha, olha ela. Tá sempre conosco, toda semana, ela não perde uma, gente. Ela passa a semana toda assistindo a TV Rec Mix. Não perde. Quero mandar um cheiro aqui especial, né? Pra todos vocês que estão nos assistindo. Olha ele, Joaldo. Meu querido do saboroso bolo. Beijo pra você, viu? Um abraço pra todos que fazem parte da TV Rec Mix. Tá recebido, meu filho. Olha o Pedrinho. Pedrinho Vaqueiro. Cuida, menino. Olha ele, em breve, viu? Aqui na TV Rec Mix. Aguardo você, viu, meu filho? Aécio, meu amor, cheiro pra você. Lucas Alves. Caio Henrique, tá sempre conosco. Lucas, beijo pra você, rapaz. Ó, o Lucas Ribeiro também tá aqui, gente. Canal Brega Ordinário. Olha eles, a página top também, rapaz. Lamartine, beijo pra você, viu? Chama na bota, menino. Olha o meu querido Dudu, rapaz, lá em Arapiraca. Beijo pra todos que fazem parte de Arapiraca, viu? E toda a sua família que está aí com você, Dudu. Marcelo Celo, olha ele. Beijo, rapaz. Os amigos do Brega. Olha aí também, rapaz. Tem as amigas do Brega e os amigos também, viu? Porque eles são desses. Novinho. Não, Noquinho Moraes. Beijo pra você, Noquinho. Deve ser conhecido os meninos. Vamos chamar ele pra cá? Luan Santos. Venha pra cá, meu filho. Rapaz do céu, tá cheio de santo. Opa, hoje aqui. Boa noite, gente. Cheguei, viu? Rapaz, o sobrenome de vocês, vocês são família, não? Família do Santo, viu? Olha aí, tem que ser, rapaz. Tudo santo, rapaz, aqui hoje. O dia do santo já passou, mas os meninos vieram aqui marcar presença, viu? São as melhores. Fala pra gente, Luan, de onde que você veio. Boa noite, gente, pra toda a galera ainda que não me conhece. Eu sou o Luan Santos, diretamente de Camela, viu? Camela e Pujuca. Olha aí, é, galerinha de Pujuca, meu amor. Pujuca, nossa. Beijo pra todos vocês, rapaz. Tá sempre dando essa audiência maravilhosa. Tendo também esses talentos maravilhosos de vocês. Parabéns, viu, pra todos que fazem parte de Ipojuca. Fala pra gente também o seu trabalho. Desde quando que você já vem cantando? Mas graças a Deus já há um certo tempo que a gente vem na luta, né? Como a gente fala. E graças a Deus tá tudo fluindo.
Olha aí, gente. A gente só tem a agradecer ao Papai do Céu e dar continuidade, né? Com certeza. Mas aí, fala pra gente, você sempre seguiu carreira solo, já teve participações? Já tive participações em umas bandas de breco, como a gente fala, né? E, isso. Graças a Deus, deu sempre certo, mas muitos já seguiram o caminho diferente. E eu continuei, né? Tive que continuar, né? Tem que continuar, né? Trazendo esse talento. Vamos de música, daqui a pouquinho conversamos mais. Com o Luan, fique agora com o Luan Santos, gente, trazendo esse repertório. E daqui a pouquinho também tem música nova, viu? Vamos lá. TV Rec Mix. Simbora! Bloqueei. Não foi pra chamar sua atenção. É que o meu coração ainda tem vestígio de você. Ficou lembrança boas na memória. Você foi importante demais pra minha vida. Não quero te odiar, vendo as novas publicações. Ainda não te superei. E virtualmente eu te bloqueei. Eu sou imaturo demais pra seguir você. Me bloqueia pra eu não te ver. Me bloqueia pra eu não te ver. Eu sou imaturo demais pra seguir você. Me bloqueia pra eu não te ver. Me bloqueia pra eu não te ver. Até no Instagram eu deixei de seguir você. Back Mix, Lucy Star, viu? Rapaz, meu filho, não tem condições não, vou chegar, viu? Simbora. Quer saber por que te bloqueei? Não foi pra chamar sua atenção. Imagina. Mas se é que o meu coração ainda tem vestígio de você. Ficou lembrança boas na memória. Você foi importante demais na minha vida. Não quero te odiar, vendo suas novas publicações. Ainda eu não te superei. E virtualmente eu te bloqueei. Eu sou imaturo demais pra seguir você. Me bloqueia para eu não te ver. Me bloqueia para eu não te ver. Tem que bloquear, né? Eu sou imaturo demais pra seguir você. Me bloqueia para eu não te ver. Eu já bloqueei, meu filho. Me bloqueia. Bloqueou? Oi. Já bloqueei. Até no Instagram eu deixei de seguir você. O Instagram não existe mais. Oi. O quê? Só vai bebendo, viu, meu filho? Não tem gostei, não. A sua tinha publicação, tem que estar excluída, viu? Não é arquivada não, viu? Eita, eu acho que foi pro arquivo. Gente do céu, que música top, que talento top, rapaz. Maravilhoso, parabéns, viu? Repertório desde atualizado, já. Viu? Primeira Olha mão, aí. Viu? Tem que ser atualizado, meu filho, tem que ser com o Luan Santos. Vamos de música? Vamos embora. O negócio tá bom. Eita, rapaz. Os Santos estão demais, vamos viu? Vamos embora, gente. Saiando, viu? TV Rec Mix. Máquina CDs. É assim, vamos fazer uma gravação assim, ó. O erro planejado mais que uma vez é uma decisão. Não tem como eu te dar duas vezes o meu perdão. Ninguém foi lá naquele bar. Colocar a boca na sua frente e te obrigar a beijar. Eu não tava lá na sua frente, mas eu sei que o erro foi planejado e consciente. A culpa é sempre de uma amiga.
ganha de uma ziga de uma amiga que te arrasta pra rua. Mas as pernas é sua, você sempre indecente, mente que nem sempre, sempre. E erra como nunca, A culpa é sempre de uma briga, de uma ziga, de uma amiga que te arrasta pra rua. Mas as pernas é sua, você sempre indecente, mente que nem sente, sempre erra como nunca, Terminar que eu deixava você ir. Era só terminar que eu deixava você ir. Rapaz, eu sou a amiga que leva, viu? Sou a amiga que leva pra tomar umas pingas. Máquina CDs, o lobisomem das gravações, viu? A parceria deu certo aí, o TV Rec Mix e Máquina CD, viu? E Lúcia está. Ele é o melhor que tá tendo. O erro planejado mais que uma vez é uma decisão. Vou ali fazer minhas histórias, viu? Eu te dar duas vezes. Olha que o meu perdão. Ninguém foi lá naquele bar. Colocaram a boca na sua boca e te obrigaram a beijar. Eu não tava lá na sua frente, mas eu sei que o erro foi planejado e consciente. E aí? A culpa é sempre de uma pinga, de uma ziga, de uma amiga que te arrasta pra rua. Mas as penas é sua, você sempre indecente, mente que nem sente, sempre erra como nunca. A culpa é sempre de uma briga, de uma espinga, de uma amiga que te arrasta pra rua. Mas as pernas é sua, você sempre ainda sente, mente que nem sente, sempre erra como nunca. Era só terminar antes de trair. Era só terminar que eu deixava tu ir. Fala, Máquina CDs, o lobisomem da gravação. TV Rec Mix. Galera da produção, aí aquele abraço, viu? Negócio é topado, meu filho. Lua Santa, diretamente de Camelo e Pujuca, pra todo o Brasil, viu? Rapaz, está. É top demais, viu? A desculpa é sempre de uma pinga, né? É. Duas amigas que vai arrastando todo mundo, viu? Mas a perna é? A perna é da pessoa, viu? Então, não pague de doido, gente, rapaz. Olha, gente, quintou com aquele cheirinho de sextou, viu? Então, seu final de semana já tá garantido. Já contrata os meninos aí, ó. Os Santos, Davidson Santos e Luan Santos aqui Santos, pra vocês. Né? É. Tem que ser, né? Agora quero deixar um cheiro especial pra ela que faz parte da Festeja Decor. Olha ela! Beijo pra você, viu, minha gata? Parabéns pelo trabalho. Ela que teve aquela participação top no aniversário da TV Rec Mix. Vânia, minha filha, parabéns, viu? Ficou maravilhoso, rapaz. Quero mandar um cheiro também pra todos que fazem parte do Cida Park, meu amor. William Show, meu filho. Olha ele. Parabéns, viu, pra toda a sua equipe. Rapaz, agora tá cheio de flashes ali, viu? Alto foco digital cobrindo tudo, gente. Agora, rapaz, tem um show top esse mês de novembro. Luan, tá sabendo, viu? Top, gente. Tá, olha, tá pra você, tipo, já tá, chegou o final de ano, porque você já tá festejando, viu? Dia 10 de novembro agora, sábado. Não, é 10 de dezembro. Vai ter o Boteco da Rafa, aqui no Cabo de Santo Agostinho, no 9, na Praça 9 de Julho. Fernandinho, meu filho, FL, parabéns, viu? Pela participação aí, né? No Cabo de Santo Agostinho, trazendo sempre as atrações maravilhosas. Agora, dia 18, vai ter lá no Rainha Bibis. Meu querido Zezo, olha ele, vai estar marcando presença na... Gente, é dia 18 agora de novembro, viu? O show de Rafaela é dia 10 de dezembro. O show de Zezo lá no Rainha Bibis, em Nossa Senhora do Ó, será dia 18 agora. Não perde, viu? Olha, gente. Vai ter Pablo aonde, gente? Em Escada. A produção aqui falando que vai ter Pablo dia 19 em Escada. 27 em Escada. Gente, deixa eu falar pra vocês. Dia 27 em Escada vai ter Pablo do Arrocha. Então, meu filho, já se prepara pra fazer, pra dar aquele arrocha gostoso lá, viu? Porque Pablo é Pablo, viu?
Vamos aí, meu filho. Vamos lá. De música. Com Luan Santos pra vocês. Vai compartilhando, gente. Compartilha pra geral. Olha nós aí. Corações magoados, sofrendo outra vez. Cada um pro seu lado, agora somos seis. Ninguém vai se render em nome desse amor. Bora, bichão! É que... Bora pra essa aí, correndo, viu? E fazer de conta que ninguém errou. E nada acabou. Começando outra vez. Passando uma borracha no que já passou. Olha, remédio pra desprezo é para os corações divididos. Pra todo casal que se ama e amores mal resolvidos. É cura dos apaixonados que estão com orgulho ferido. Dormindo em quartos separados, sofrendo com tempo perdido. Olha, remédio pra desprezo é para o coração dividido. Pra todo casal que se ama e amores ao resolver. É a cura dos apaixonados que estão com orgulho ferido. Dormindo em quartos separados, sofrendo com tempo perdido. Máquina CDs. Manda um abração pra toda a minha galera de Camela que tá aí, viu? Conectado com a gente. Galera da Usina Cucaú, meu parceiro Noquil Moraes. E o homem fera na voz também, viu? Olha ele, Noquil. Sucesso também pra você, TV, meu irmão. Um abraço. Olha nós aí. Corações magoados, sofrendo outra vez. Não se chama, vai. Cada um pro seu lado, agora somos seis. Como cantora, sou ótima apresentadora, ah, viu? Ninguém vai se render em nome desse amor. E aí? Mas e fazer de conta que ninguém errou, que nada acabou. Começando outra vez. Olha, passando uma borracha no que já passou. Remédio pra desprezo é para o coração dividir. O nome dele é Máquina CD, viu? E se amar e amores mal resolvidos. É a cura dos apaixonados que estão com orgulho ferido. Dormindo em quarto separado, sofrendo com tempo perdido. Remédio pra desprezo é cana para os corações divididos. Não, rapaz, é o cafezinho da luz está, viu? Tá fazendo sucesso aí, viu? O melhor que tá tendo, meu filho. É a cura dos apaixonados que estão com orgulho ferido. Dormindo em quatro separados, sofrendo com tempo perdido. Eita, coisa boa, viu? Esse tá quente, viu? Tá quentinho. Máquina CDs, o lobisomem da gravação, viu? TV Rec Mix. Rapaz do céu, olha, quem não tá sofrendo vai sofrer igual, viu, com essas músicas, meu filho. Sofre, não tem como não sofrer. Não tem condições não, meu filho. A gente ama, viu? Porque o melhor que tem é uma sofrência, viu? Mesmo sem estar sofrendo. Se o caba tiver aquela briguinha com a nega velha, rapaz, se escutar essa música, se pronto. Olha, rapaz, olha, tem que escutar essa música tomando cafezinho. Não tem condições não, meu filho. Olha, meu amor, vá pra ali. Aproveita. Tome do cafezinho da Lucy Star. Já provei e vou lá provar de novo, viu? Olha aí, produção. Máquina, meu filho. Os meninos estão atualizados demais, viu? Fique à vontade, viu? Aproveite para as bolinhas. Visando Alves, meu filho. Cadê Visando Alves e suas bolinhas? Cadê, produção? Deixa eu ver aqui. Gente, vai ter a Noite do Piseiro lá em Lúcio Society. Vai ser dia 19 de novembro, com a presença de Júnior Maranhão e o Luan Santos. Olha aí, que maravilha, gente. Já está garantido o seu dia 19 agora de novembro, viu? E dia 27,
espaço do Roberto. Olha ele! Beijo pra vocês, viu, que fazem parte do espaço do Roberto. Abertura de verão. Vai ser top. Vamos lá, gente. Tem muitas atrações, viu? Vai estar garantido, viu? Olha, gente, quero mandar um cheiro também especial para todos que fazem parte do GRE Transporte. Olha eles. Especialmente o meu amigo Edivaldo. Olha ele, meu filho. Abraço da TV Requimix para você, viu? Que tá sempre conosco ligadinho, rapaz. E aí, produção, vamos chamar o Davidson? Davidson, meu filho, chega pra cá trazer música pra esse povo dançar, rapaz. Gente, aproveita, já vai afastando o teu sofá, cadeira, tudo. Chama o nego velho, chama a nega velha pra dançar, aquele breguinha. Chama o novinho, chama a novinha. Eita, menino, que o negócio hoje vai ser pegado, viu? Já em clima aqui, ó, de sextou, um finalzinho de quinta com sextou pra vocês. Final de semana aí topado. Quero também mandar um beijo especial, né, e agradecer o convite para Cadabrio Produções, gente, que fez o convite, né, tá fazendo aniversário também. Beijo para você, viu? Também está conosco também sempre colado o DJ Xaropinho. Olha ele. Beijo para você, viu, Xaropinho? E aí, rapaz, vamos de música? É a nova agora, o Davidson? Vamos embora lançar a música nova. Tá saindo ainda, tá? Tá meio bacana. Tá ouvindo, gente? Pessoal de casa aí, tá todo mundo ligadinho. Aproveitar e falar aqui, Jus, que é sempre um prazer a gente estar aqui. Como eu falei, já é a segunda vez que a gente está aqui. A gente já se sente em casa, tá entendendo? O pessoal da produção, nosso amigo Pingo, Máquina CDs, tem uma recepção muito maravilhosa e sempre show de bola. E a gente quer isso, ver que você sinta-se em casa, isso. Fique bem à vontade para trazer esse trabalho maravilhoso que vocês conheci fazem. Conheci até, rapaz, um irmão meu que não sabia hoje, Luan Santos, tá aí. Olha aí, tá vendo, gente? Os irmãos Santos. Rapaz, tá aí. Aqui na TV Requimix, especialmente para vocês, rapaz, o negócio tá bom. Vamos de música nova com o Davidson? A próxima tá preparando aí, tá? Tá preparando? Aproveita e manda um alô aí pra todos os teus amigos. Manda um alusão aí pra nosso parceiro Xinha da Carreta, que vem sempre ajudando a gente aí, tamo fechadão. Nosso parceiro Beto do Corte, Beto Cabeleireiro, Véio do Corte. E a WF Decor, viu? É, festas e eventos, pode falar com a WF Decor, tem o Instagram. WF Decor, e você vê toda a decoração pra vocês aí. Olha aí, rapaz. Tá aqui também, rapaz, o Diego Bren... Bento, Diego Bento, beijo pra você, viu? Olha aí, galera, beijo pra o Luan, rapaz. Vamos de música? Vamos interagir, galera. Curte muito, compartilha. Música nova de Davidson Santos. O nome dessa música é Ou Muda ou Some. Acabou de sair do forno, música nova. Já tá em todas as plataformas digitais. Pode curtir, compartilhar. Dá aquela moral, dá aquela força aí, hein? Rapaz, vamos embora, viu? Meu cafezinho já tá aqui do lado, porque tô vendo que é sofrência. Acaba não, cafezinho. Vamos de música nova com Davidson Santos pra vocês. Ou muda ou some. Davidson Santos. Já faz um tempo que eu te procuro. Não sei mais quem você é. Eu não mereço viver assim, não. Decida logo essa situação. Diz assim: ou muda ou some. Já não aguento mais ter que voltar atrás. Ou muda ou some. Sua chance já. Quem não te quer sou eu.
diga assim. Já faz um tempo que eu te procuro, não sei mais quem você é. Eu não chamo mais sua atenção, eu não mereço viver assim não. Decida logo essa situação. Ô, mudou o som, diz aí. Ô, mudou o som. Santos, farão de amor. Ou muda ou some. Quem não te quer sou eu. Show de bola. Curte muito, compartilha muito essa música. A gente vai estar trabalhando com ela, seja o que Deus quiser. E alô, Marco na CDs, Pingo Produções. Já mais uma? Hora de mais uma? Vamos sim, rapaz. É pra te matar a saudade. A briga foi feia. Dá um café lá. Era só você ter pedido desculpa. E você já saiu pra rua e beijou as bocas. E pode estar fazendo mesmo, com raiva de alguém do mesmo jeito. Rocha aí, menino, que tá procurando se acalmar em um beijo além. Vem comigo! Hoje eu acordei com a cabeça no lugar. Ah, foi quando eu percebi que você tava lá, me obrigando a terminar. Canta aí, vai. A briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem numa discussão. Foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem numa discussão. Mas eu não tava terminando não. Você confundiu seu coração. Eu não tava terminando não. Deus, Santos ao vivo. TV Rec Mix. Meu parceiro Henrique daqui tá rochando tudo, pai. Hoje eu acordei com a cabeça no lugar. A briga foi feia.
confundiu meu coração. Eu não tava terminando, não. A rocha vem gostosinho. Coisa boa, TV Rec Mix. Voltando da Lúcia aqui. Star. Gente do céu, a briga foi feia, viu, meu filho? Eita, TV menino, Rec parabéns, Mix, rapaz, pelo talento, viu? Obrigado. E música top aquela, bom, rapaz. É, essa música a gente tá lançando hoje aqui, exclusividade na TV Rec Mix, porque tá sempre aqui com as portas abertas e aqui, show de bola. Lúcia Star. Prazerzão imenso estar conhecendo você aqui. Olha aí, o prazer é nosso, rapaz. E as portas estão abertas, viu? Continuam abertas, né? Pra você e toda a sua equipe. E fala um pouco pra gente aí dessa música. Então, essa música, como eu falei, ela é uma música que faz dois meses que eu... Então, dois meses que eu acabei de compor ela, fiz ela, né? Escrevi. E como a gente fala assim, o começo dela, né? Eu vou explicar um pouco da história. Conta pra gente. Já faz um tempo que eu te procuro. É aquela questão, às vezes a gente tá num relacionamento, mas no meio dele a gente se perde, a gente não encontra mais aquela pessoa, entendeu? Uhum. Namoro é aquela coisa, depois se perdeu, tô procurando, tô encontrando, não sei mais onde você está. O Max dele fala, não é Gaia, não é isso não, eu... Tudo dele é isso, né? Máquina, é, com certeza já deve ter levado várias, viu? E como muito relacionamento, máquina, a gente vê muito isso, que vai sempre, tem aqueles problemas, tudinho e tal. Aí a pessoa chega num momento que se cansa de tudo e fala assim, ó, ou você muda, ou toma jeito ou some. E é já real. Olha o Henrique sorrindo, gente. O Henrique que fala muito. Riu muito agora, viu? Sentiu. Ô, Lúcio, se fosse perguntar pra você assim, Lúcio, está, você muda ou some? O que você vai escolher? Rapaz, vai depender da pessoa, né? Se a pessoa valer a pena, a gente muda. Dá um esforcinho, né? É, dá um esforçozinho, dá aquela oportunidade. Mas se a gente vê que a pessoa não vale a pena, a gente some. Some, desaparece, deixa pra trás, vira a página. É. E o mundo gira, né? Exatamente. O mundo gira, filho, dá muitas voltas. Bom demais, é isso. Mas isso é real, viu? Às vezes a gente tá no relacionamento e não fica... Não continua sendo a mesma vibe, né? Da pessoa. Não, que realmente, como você fala, não tá se encontrando, né? Com a pessoa. E acontece isso mesmo, gente. Mas a gente tem que pensar e decidir, né? Ou fica isso. Ou sai. Tá, ou quase um programa muda de coach, ou some. Coach, Lúcia Star, relacionamento. Procure ela. É, tô já vendo. Qualquer muito problema no relacionamento, fale com o Lúcia Star aqui. Gente, eu sou ótima, viu, pra dar conselho. Mas em relacionamento eu sou, olha. Já vai horrores de tempo que eu continuo na minha e tá maravilhoso. Vamos continuar o programa? Vamos pro comerciais, produção? Daqui a pouquinho voltamos mais. Máquina CDs, meu filho, olha ele. Máquina CDs. TV Rec Mix. AC Telecom, 100% fibra ótica. Fone 83097190. Armazém Lanterna Verde. Material de construção em geral. Localizado em frente à Praça do Jacaré, Cabo de Santo Agostinho. Fone 98793-3135. Automecânica Washington. Mecânica em geral. Peças e serviços. Fone 98557-3332. A cobertura do seu casamento com a melhor imagem, Alto Foco Digital, 98679-7044. Espetinhos S.A., ao lado da Escola Modelo da Charneca, 98364-0934. Renato Gás e Água, ligou, chegou, 35210160. TV Rec Mix. AC Telecom, 100% fibra ótica. Fone 83097190. Armazém Lanterna Verde. Material de construção em geral. Localizado em frente à Praça do Jacaré, Cabo de Santo Agostinho. Fone 98793-3135. Automecânica Washington. Mecânica em geral. Peças e serviços. Fone 98557-3332. A cobertura do seu casamento com a melhor imagem, Alto Foco Digital, 98679-7044. Espetinhos S.A., ao lado da Escola Modelo da Charneca, 98364-0934. Renato Gás e Água, ligou, chegou, 35210160. TV Rec Mix. Olha aí, meus amores, voltamos, gente. Quero mandar um beijo especial aqui, rapaz, pra ela,
Nathalie, meu amor, beijo pra você, rapaz. Tá ligadinho aqui no YouTube e também, rapaz, no Instagram aqui, rapaz. Ela falou comigo aqui no Instagram, mas está ligadinho no YouTube, viu? Aproveita e já vai compartilhando pra todo mundo, gente, pros amigos em geral. Nathalie, meu amor, cheiro pra você, viu? Muito obrigado pelo carinho por estar sempre conosco. E quero mandar um beijo também especial para Alto Foco Digital, gente, que tá cobrindo tudo aqui, Alto Focos ali, viu, gente? Tô sendo fotografado em todo que é canto aqui, vai ser top. Quero só ver essas fotos depois, viu? E aí, rapaz, vamos chamar o Luan? Chega pra cá, Luan, meu filho! Rapaz, vamos trazer música, agitar esse povo. Tá na sua programação. A continuidade aí do Davidson Santos, agora o Luan Santos, rapaz. Gente, vocês são irmãos, não, né? Ele olhou assim em Cristo, amém, Jesus, glórias a Deus. Porque o pessoal também tá perguntando, né? Eles são irmãos, isso é família, né? Mas tem o mesmo sobrenome, mesmo que são todos santos, né, gente? É, os santinhos, meninos, rapaz. Ah, rapaz, fala pra gente, Luan, o teu Instagram aí pro pessoal ficar ligadinho nas suas redes sociais. Pra quem ainda não me segue, vamos seguir lá, arroba Luan Santos Oficial, viu? É o Luan Santos Oficial. Olha aí, gente, você segue tá lá. Todas as nossas publicações. É isso aí. Olha aí, o pessoal aqui pedindo, manda esse cafezinho pra Garapu, Lucy, mulher do céu. Olha, qualquer dia desse eu vou estar tomando cafezinho com a Claudinha, viu? Lá em Garapu. Pronto, o pessoal vai amar. Rafael Cícero, meu amor, beijo pra você, rapaz. Olha aqui, Luan, estamos juntos, meu parceiro. Quero mandar um abraço também pra toda a galera de Pojuca. A gente postou o link aí no Zap Zap, né? Isso, e a galera tá aí, viu? A galera de Pojuca tá aí, a galera de Camela, minha galera de Camela, tá aí com a gente. Júnior Santos. Um abração Santos. Pra galera de Sirinha aí também, viu? Tá marcando presença com a gente. Com certeza. Toda a galera de Pontes Carvalho, rapaz. De onde que vem o Davidson Santos também, viu? Toda a galera de Pontes Carvalho, Pontezinha. Quero mandar um beijo também pra página top, maravilhosa, rapaz. Tá sempre conosco. Charneca Ordinário, meu amor. Beijo pra você, viu? Nívia e Bolachinha. Olha ele. Tá sempre conosco. José Bento, meu amor. Beijo pra você, viu? Kailane Silva, olha ela. Rapaz, eu acho que é a tua mãe aqui, mandando cheiro aqui, viu? Eita, rapaz. Aqui é meu filho. Dona Edilene, tá aí com a gente, viu? Edilene? É isso. Edilene, meu filho. Beijo tá pra aí, você, viu? Abraço, Edilene. Ô, oh, Edilene, lembrei da música, Edilene, viu? Edilene, dance, dance, pole, dance, Edilene. Ô, Edilene, minha filha, desça pra aí, venha pra assistir. E ainda pra acabar de completar. Diga. Ainda fizeram, valeu, galega! Pronto. É o apelido da minha mãe. Viu? Eita, Edilene, é, olha, achou duas. Pouco. Você tentou achou se pouco. Esconder na galega, saindo do Edilene. Aí vem, valeu, galega! Pela subida do pole de Edilene. Vixe Maria. Beijo pra você, viu, meu amor? Vamos de música com Luan Santos pra vocês. Vamos lá, essa aqui é sucesso e a galera conhece. Máquina CDs, o Lubisomem da Gravações. Manda um abração aí pra toda a galera aí da TV Rec Mix, viu? A parte da galera da produção aí. Rapaz, tá topado aqui, viu, meu filho? Vamos lá? Fazer aquela que é sucesso. E a gente faz assim, ó. Te esqueci, valendo. É a primeira vez que eu vejo seus stories e não tá doendo. Essa é a mais topada do repertório. Te esqueci, valendo. É a primeira vez que eu vejo seus stories e não tá doendo. Te esqueci de vez. Agora posso me declarar o seu rei. Solta pra cada vai. TV Rec Mix. É um prazer me estar aqui pela primeira vez, viu? Máquina CDs, o Lubisomem das gravações, viu? Às quatro da manhã, hora da recaída.
no seu feed vigiei sua vida pra ver se tu também. E vi que tava acompanhada, beijando outra boca. E foi daí que vi que não sinto mais nada. Lucy Sá, vai! Diz que sim, valendo. É a primeira vez que eu vejo seus stories e não tá doendo. Diz que sim, valendo. Tem que ser valendo, viu? É a primeira vez que eu vejo seus stories e não tá doendo. Eu te esqueci de vez, agora posso me declarar o seu ex. Máquinas de TV Mix. Um abração pra toda a galera de Pojuca que tá conectado com a gente aí. Pedro Mix, tá marcando presença com a gente. Às 4 da manhã, hora da recaída. Passei no seu feed, vigiei sua vida pra ver se tu tá bem. E vi que tava acompanhada, beijando outra boca. E foi daí que eu vi que não sinto mais nada. Diz que sim, valendo. É a primeira vez que eu vejo seus stories e não tá doendo. Eu te esqueci, valendo. É a primeira vez que eu vejo seus stories e não tá doendo. Eu te esqueci de vez, agora posso me declarar o seu ex. Olha só, Liva. Minha galera do Zijão de Pojuca e região, tá tudo conectado com a gente aí, viu? Galera do Engenho Água Fria, galera de Pindoba, galera do Engenho Saco, galera dos Currais de São Miguel e toda a galera da usina de Pojuca, viu? Aquele abraço. TV Rec Mix. Vamos lá fazer mais um agora. Essa daqui é a pedido. Tá aí conectado com a gente também, parceiro DJ Wagner. Bora, bichão. O homem pediu aí, viu? Meu parceiro DJ Wagner tá conectado com a gente aí. Vamos embora fazer a do homem, viu? Ele pediu e a gente faz. TV Rec Mix. Música que é sucesso. TV Rec Mix. Máquinas ADs. DJ Wagner, isso é pra tu, meu irmão. Sim, ó. Sonhos, planos, do dia pra noite, tudo isso se perdeu. Eita, gotas rolam a cada movimento que a vida me remete a nós. Nossos lábios se completam de um jeito tão perfeito que eu guardo em mim. Hoje vejo o fim e entendo que é assim, ó. E um dia mal chega para quem merece ter um dia bom também. Irracional dizer que eu quero te ver mais feliz nos braços de outro alguém. Eu sofro ao te ver tão grande, mas preciso estar distante pra você olhar pra trás e perceber que sou eu. O mais sincero, o beijo mais gostoso é meu. No tempo de segundo, do seu coração, quando sou eu. Eu não sei se vai. E no abraço mais sincero, o beijo mais gostoso é meu. Só meu. Gosta da vivo? Mal chega para quem merece ter um dia bom também. E
nacional. Pra dizer que quero te ver mais feliz nos braços de outro alguém. Eu sofro ao te ver, arrogante, mas preciso estar distante pra você olhar pra trás e perceber que sou eu. O seu porto seguro, do seu coração dono sou eu. E num abraço mais sincero e um beijo mais gostoso é meu. O seu porto seguro, do seu coração dono sou eu. Mais sincero, o beijo mais gostoso é meu, só meu. Hey. TV Rec Mix. Demais. Arrasou, meu filho. Rapaz, desde já, né, mandando um beijo pra todos os familiares, né, do Thiago Show, né, ele que nos deixou, rapaz, e deixou para nós essa música que ficou marcada. É, beijo para todos os familiares, e todos os fãs também, né? Que curte muito o trabalho dele. É maravilhoso. Tocou agora, viu, rapaz? Meu filho, manere, pelo amor de Deus. O negócio tá pesado hoje aqui, viu? Ai, Deus do céu. Até esqueci agora, rapaz. Fala pra gente também da tua rede social, tu já falou. Fala dos teus eventos, né? Que vai ser pros final de semana. Fala pra gente. Graças a Deus, a gente tá sempre aí, né? Como eu falei. E a agenda da gente tá sempre constante. Galera sempre nos procurando pra gente fazer eventos, festas, aniversários, confraternizações. E graças a Deus, o trabalho não para, só continua. Viu? Olha aí, que maravilha. Só continua. Inclusive, esse final de semana, eu quero mandar um abração aí para toda a galera do Gião Santa Rosa, lá no espaço do nosso amigo Roberto. Nesse sábado agora, a Luan Santo tá lá, viu? A gente tá lá, Luan Santo, Jorge Teclado e Beto Show também vai estar lá com a gente. Máquina CDs, gravando tudo, Lubisomem das gravações, viu? Parceria aí com a TV Rec Mix, topada, viu? Máquina CDs aí, rapaz, agora foi batizado com Lubisomem, foi? O Lubisomem das gravações, viu? Olha o Lubisomem das gravações, Máquina CDs. Meu filho, você tá demais, viu? Quero mandar um beijo também para todos que fazem parte. Meu querido Regis do Bar da Shark, que terá o aniversário dele dia de 27, produção. Vai ser o aniversário de Regis do Bar da Shark, gente, lá na Coab. Não perde. Vai ser maravilhoso. Eu estarei por lá, viu? Olha aí, gente, a programação: Gisele Silva, Nado Moreno, Lipe Sam e Mulatos Bandeirão. Olha aí, que top, rapaz. Vai ser maravilhoso, viu? Aniversário do Regis Bar do Shark, meu amor. Parabéns. Quero mandar um cheiro também para todos que fazem parte do Lava Jato Dois Irmãos, que fica ao lado da oficina de COI, organização Priscila, meu amor, cheiro pra você, viu? Quero mandar um cheiro especial também pra Parada do Lanche. Olha ele. Fica localizado aqui na Charneca, gente, na Praça da Charneca. Manda um beijo também pra o Saboroso Bolo, do meu querido Bola. Olha eles. Agora, precisou de estofados, gente? Em geral, tem que ser com a BW Móveis Estofados, viu? Ele que tem variedades e final de ano chegando agora. Tem muitas promoções, então não perde a oportunidade. Fica no retorno da Charneca. Top demais, maravilhoso. E para decorar o seu final de ano, suas festas, comemorações, tem que ser com a Festeja Decor. Beijo, meu amor, olha ela. Hamburgueria top tem que ser com Ice Querubis. Ela que trouxe aquele hambúrguer maravilhoso, batata. Gente do céu, eu fico com salivando, gente. É muito top. Fica em Novo Horizonte, ao lado do Armazém de Gomes, gente. Maravilhoso. E aí, vamos de música? Vamos lá. Vamos de música, David. Olha, daqui a pouquinho vem o Davidson também, viu? Luan vai... Eita, é pra machucar o Luan, agora ou depois? Agora. Ui. Agora, viu?
Exclusividade repertório Nova Silva. E olha onde que a gente chegou, num lugar que todo mundo duvidou. Sempre fale, seja o que Deus quiser. Hoje eu sou teu homem, tu minha mulher. Se tudo tem seu tempo, nosso chegou. Aliança no dedo, um brinde ao nosso amor. Felicidade é sempre o que a gente quer. Pode contar comigo pro que der e vier. Manda abração pra minha esposa, marcando presença aqui, Jane Kelly. Eu e você já tava escrito nas estrelas que olha, é amor jeito, pra vida inteira. Eu te amo tanto. Minha vida sem você não faz, faz não, rapaz. Fica pra sempre aqui. Fique comigo sempre, viu, filha? Que eu te amo tanto. Abração pra toda a galera do João Cachoeira aí conectado com a gente aí, bora do eu TV e amiga Ana Mix. Miguel Coelho, bora bichão. Essa eu vou gravar. E olha onde que a gente chegou, num lugar que todo mundo duvidou. Sempre fale, seja o que Deus quiser. Hoje eu sou teu homem, tu minha mulher. Se tu não tem seu tempo, o nosso chegou. Aliança no dedo, um brinde ao nosso amor. Felicidade é sempre o que a gente quer. Pode contar comigo pro que der e vier. TV Rec Mix, bora Lúcio Star, grava aí sim, vai. Eu e você já tava escrito nas estrelas que era amor pra vida inteira. Eu te amo tanto. E aí? E minha vida sem você não faz sentido. Pra sempre aqui comigo, que eu te amo tanto. TV Rec Mix. TV Rec Mix. Galera da produção aí, negócio top, viu? Tá top, meu filho, tá top. É show, papai. Lucy. Oi, menino, já voltei. Rápido demais, viu, meu filho? Deu quase tempo para fazer os meus stories, rapaz. Falta só marcar aqui, meu querido Luan Santos. Gente, faz os teus stories, marca aí, rapaz, o Luan Santos, TV Rec Mix, tá sempre conosco aí também. Quero mandar um abraço para toda a galera de Nossa Senhora do Ó também, viu? Que olha sempre aí nos acolhe lá, viu? E lembrando que dia 20, Luan Santos tá confirmado mais uma vez lá no Caldinho do Terra. O ponte mais topado de Nossa Senhora do Ó é o Caldinho do Terra. Dia 20, meu amigo Terra, tá aí com a gente conectado também. Olha aí, gente, viu? Que e a gente top, vai estar lá rapaz. Dia 20. Dia 20 agora de novembro. Isso mesmo. É isso aí, Caldinho do Terra, meu amor. Olha aí, rapaz, é o aniversário, o mesmo dia do aniversário do Pingo Produções. A gente vai emendar o bigode, viu? Vamos embora, Pingo. Partiu, Caldinho do Terra, meu amor. Pronto. Será bem-vindo, já viu? Já tá garantido, viu? Fala com a Alexandra, as Alexandras, né? Né? Fala com as meninas pra ir todos pra lá, pro Caldinho do Terra. Quero mandar um beijo especial também, que tá aqui, a Não Perde o Foco, gente. Alto Foco Digital tá sempre conosco, fazendo toda a cobertura da TV Rec Mix, viu? Desde já, meus agradecimentos. Olha ele, gente. Olha ele falando, ele focalizando tudo ali, viu? Davidson, meu filho, quer mandar um cheiro também para o pessoal. Fala aí pra gente. Fala também dos teus projetos aí, final de ano, chegando. É, graças a Deus o pessoal tá sempre, como eu falei, né? Sempre nos procurando e a gente já tem já a nossa agenda de Natal e ano também, viu? Graças a Deus, sempre aparece. E a gente tá aí, tá na luta, né? E com certeza. Sempre aparecendo várias coisas. E também lembrando que tem projeto novo. Próximo ano agora, começo do ano, a gente vai dar uma mudada no sistema que tem que mudar, né? É preciso mudar, né? Como a gente sempre fala. Pra acompanhar então, o pessoal, vem né? Muita coisa boa por aí. E creio que começo de janeiro a gente já vai chegar de cara nova. A gente tem que começar o ano, graças a Deus, com aquela garra. Né? Dizer assim, a gente começou direito, o ano, né, pé rapaz? Direito. É isso. Pingo Produções, obrigado, meu irmão. Agradeço aí o convite. Oi. De primeira vez e espero que seja várias vezes, viu? Com certeza, as portas tá aqui, já viu? Estão abertas pra você. Eu viu? Sou igual o Disque Guy, ligou, chegou. Eita, é rápido tamo demais, junto, meu filho.
mais rápido que caldo de cana. Tá brincando, é? Olha, eu quero dizer a você, viu? Que o café, gente do céu, o pessoal gostou do cafezinho da Lucy Star. Tomaram já, minha dose. Já tomaram. Deixaram nada, mamãe. Não, meu filho, mas já chegou outra garrafinha aqui. Eu tô observando ali, não? Ah, pronto. Pingo Produções fez a cafeteira agora, um expressozinho rápido. Vai lá provar. Vou lá. Viu o expressozinho de Pingo Produções? Chega pra cá, meu filho. Olha o Davidson Santos também. Quero mandar um cheiro. Pingo Produções. Olha o Visano Alves. Máquina CDs e o Dudu. Todos que fazem parte da TV Rec Mix juntamente com a Nívea. Olha ela. Beijo pra minha ceguinha, gente. Chega pra cá, Davidson Santos, juntamente com seu guitarrista Henrique, o Moral. Rapaz do céu, vocês estão demais, viu? Gente, bora, o programa bora, hoje bora, tem que ter com um cafezinho, viu? Não tem condições não, produção. Ah, uma das partes melhores foi o café da Lucy Star. Olha aí, tá vendo, gente? Vocês concordam aí, né, pessoal? Que uma das partes melhores foi o cafezinho. Deu animada, deu olha uma... Olha aí, todo mundo... A substância, rapaz, que tá animada, dançando. Eita, menino, vim pra cá não provar o cafezinho da Lucy Star, meu filho. Não fez nada. É isso aí. Vamos de música. Isso, pode ser? Vamos lá. Tudo certinho? Davidson Santos ao vivo na TV Rec Mix. Quero mandar uma alusão especial aí, a galera da... Do Boteco das Meninas, as patroas aí, parabéns aí pelo evento que fizemos. Meu parceiro Eduardo Pancadão tá aí também, ligadinho aí, assistindo a gente aí ao vivo, hein? Quero também, gente, aqui ó, já ia esquecendo, como que pode isso, produção? O evento top que vai ter, gente, dia 19 de novembro, vai ter... Tamo junto, juntos e misturados. Vai ser lá na Associação da Vila Roca. Associação dos Comerciantes. Vai ter 7K, MC Japão, MC Menor. Pela liderança, DJ Luan. Olha ele. Beijo pra você, viu? Juntamente com a Manu Silva e o Emerson, olha eles, meus amores. Muito obrigado, viu, pelo convite. Lucy Star vai estar presente também, viu? TV Rec Mix. É. Vamos de música? Vamos embora. Davidson Santos, pra vocês. Ao vivo, TV Rec Mix. Simbora balançar. Assim. Eu não sou exemplo pra ninguém. Cê esperava o quê? Cê esperava o quê? E como é que eu vou ser o príncipe encantado do mundo de fadas que tu foi fazer? Não venha me dizer, galera da Nova Ponte, alô Pedro Emílio, tamo junto. Acho que a nossa comunicação falhou. Eu falava toma e tu escutava amor. Era gostoso, mas você se apaixonou. É gostoso, mas você se apaixonou. Acho que a nossa comunicação falhou. Eu falava toma e tu escutava amor. Era gostoso, mas você se apaixonou. Era gostoso, mas você se apaixonou. Se apaixonou, se apaixonou. TV Rec Mix. Eu não sou exemplo pra ninguém. Alô, Pôs Cavalo, diz aí, vai. Cê esperava o quê? Cê esperava o quê? Como é que eu vou ser um príncipe encantado do mundo de fadas que tu foi fazer? Não venha me dizer. Vem comigo, vem, vem, vem. Acho que a nossa comunicação falhou. Eu falava toma e tu escutava amor. Era gostoso, mas você se apaixonou. Era gostoso, mas você se apaixonou. Acho que a nossa comunicação falhou.
São Santos ao vivo. Na rocha, papá. TV Rec Mix. Manda alusão aí mais uma vez, meu parceiro Xen da Carreta, WF Decor, parceiro do Ponte Ordinário aí, tamo junto, hein? Ponte Ordinário e o Charneco Ordinário, é sucesso, hein? Vamos nessa música aí, quem vale menos? Vamos mais uma? TV Rec Mix ao vivo com o Davidson Santos. Balança aí, pai! Eu gosto é muito! Vou botar aqui as meninas. Galera do Nova Ponte. Alô, Arthur Vinícius. Papai tá aí, hein? Meu celular tocando, eu venho me ligando pra errar de novo. Se eu apertar o verde, coração no vermelho vai sofrer. Rocha aí, vai. Mas como é que não é? Seu beijo é o mais gostoso do planeta. Se na cama cê não faz amor, você é bela. Tá bom, tô indo, eu já perdi a guerra. Você não vale a gasolina do meu carro. Cê não merece o perfume que eu passo. Não sei quem vale menos. Já aqui, o negócio tá forte hoje, viu? É o Lubisomem, o Lubisomem da Gravações, mandando um cheiro também pra você, viu, meu querido? Lubisomem da Gravações, Magna CDs. Não, mas foi bom, porque ele come meu juízo a semana todinha. Agora vê alguém tirando onda. Eu vou mandar sim, querido. Quero mandar um cheiro pro meu cabeça branca, gente, que tá em casa. Meu paizinho, meu amor. Cheiro pra você. Rapaz, ele já tá dormindo nessa hora. Ele só assiste a TV Rec Mix no dia seguinte. Porque ele trabalha muito cedo, viu? Trabalhador, né? É, rapaz. Mas eu mandei, viu, Lubisomem?
Ai, peguei agora, meu filho. Acabou. Sim. Agora vai ser, já tá batizado. Rapaz. De máquina CDs pra Lobisomem da Gravações, né? Não é? Lobisomem da Gravações. Diferenciado, estourou, rapaz. Estourou. Vai estar cobrindo todos os eventos aí, viu? Enfim, em geral. Meu amor, quero agradecer a sua participação, por ter aceitado o nosso convite sempre, né? Tá sempre conosco. Sempre um prazer. Trazendo aqui. Aí essa... É, trazendo esse talento maravilhoso, repertório atualizado, novidades sempre. Parabéns pelo talento também, né? Obrigado. Muito, muito, muito massa. Henrique, meu filho, guitarrista. Meu guita, moral. Isso tem que respeitar. Tá ali, deixa eu... Gente, ele tá falando muito, mas... Quer mandar um cheiro, Henrique? Eu sei que você tá falando horrores aqui, rapaz. Mas manda um cheiro pra alguém, Henrique. Olha ela. Olha ela, pegou isso, não foi, Henrique? Fala a verdade. Gostasse desse olha ela, não foi? Quer mandar um cheiro pra alguém, meu filho? Diga aí pra gente. Vou mandar um cheiro aí pra minha mãe que tá ligadinha, assistindo aí, TV Requimix. Muito alto, né? Tu baixou aí pra mim, produção, porque senão ia ficar muito alto aqui. Mas ele tá mandando um cheiro aí pra mãezinha dele. Beijo pra você também. Qual é o nome dela, Henrique? Irmã Osana, meu amor, cheiro pra você, viu, meu amor? Parabéns pelo filho maravilhoso que você tem e o talento top dele, viu? É o guitarrista moral, gente, Henrique. Parabéns, meninos. Vamos de mais uma música. Daqui a pouquinho voltamos também com o Luan, trazendo mais música pra vocês. Vamos soltar show mais uma? Bola. Antes disso, eu quero agradecer rapidinho. Agradeça, mano. Rapidinho ao nosso amigo Xinha da Carreta aí mais uma vez. Charneco Ordinário tá dando aquela força aí. Velho Corte, Potencial Barbearia, meu amigo Catra 16. Olha ele. É. E Univelox Telecom, meu parceiro lá, Martini, Clebinho, tamo junto, hein? Meu querido Catra, beijo pra você, viu, rapaz? Teve presente aqui junto com a Mano Dias. Catra, nosso amigo, dando uma força aí, Catra, tamo junto. Catra 16 de agenciamento aí. É isso aí, vamos de música? Vamos embora do número Chip Novo, música Chip Novo. Olha. Essa saiu aqui no nosso novo CD, a pedidos aí, hein? Olha, rapaz, a ceguinha da gente, tá lindo. Tem uma galerinha massa pulante aí curtindo a gente aí, Pontos Cavalho aí, querendo mandar alô pra geral, viu, gente? São muita gente falando. E se fosse falar o nome de todo mundo, ia passar a noite todinha aqui a gente falando. Realmente, mas um gente, beijão pra vocês, obrigado beijo pela audição. Beijo pra todos de Pontos Cavalho em geral, viu? Vamos ver, ficar agora com Chip. Hack Mix. Chip Novo. TV Hack Mix. Rocha aí, vai. Olha aí. Pensa na preguiça de sair, de se arrumar inteira, se comportar como solteira, dar moral pra qualquer outro, pedir uma conta pra 10, era pra racha e dor. Eduardo Pancadão. E pensa na preguiça de sonhar, pegar fila no banheiro, querer fumar o seu cigarro e não achar o isqueiro. Eu vejo seu estresse, pra isso vai ter que forçar o papo com alguém que nem conhece. Por isso eu aceito seus defeitos. Esse dedo na minha cara pode me xingar inteiro. E fora a saudade chata que vai bater na sua porta, pra ter paz vai precisar de um chip novo. Cê acha que eu tô perturbando agora? Me larga pra cê ver o tanto que eu perturbo o povo. Fora a saudade chata que vai bater na sua porta, pra ter paz vai precisar de um chip novo. Acha que eu tô perturbando agora? Me larga pra se ver o tanto que eu perturbo o dobro. E aí, tem certeza que quer ficar solteira ou quer pensar de novo? Acho melhor pensar, meu filho. Compra um chip novo nos Star. TV Hack Mix. Lobisomem, meu filho. Trocou já de chip, foi? Alô, Beto do Corte, Beto Cabeleireiro, tamo junto. Pensa na preguiça de sair, de se arrumar inteira,
importa como solteira. Dá moral pra qualquer um. E uma conta pra 10. O que era pra rachar a dor? E pensa na preguiça de sonhar, pegar fila no banheiro, querer fumar o seu cigarro e não achar o isqueiro. Eu vejo seu estresse. Pra isso vai ter que forçar o papo com alguém que nem conhece. Por isso eu aceito seus defeitos, o seu dedo na minha cara. Pode me xingar inteiro. Vem comigo assim, vai. E fora a saudade chata que vai bater na sua porta. Pra ter paz vai precisar de um chip novo. Cê acha que eu tô perturbando agora? Me larga pra cê ver o tanto que eu perturbo o povo. Fora a saudade chata que vai bater na sua porta. Pra ter paz vai precisar de um chip novo. Cê acha que eu tô perturbando agora? Paga pra cê ver o tanto que eu perturbo o dobro. E aí, tem certeza? Você quer ficar solteira? Ou prefere pensar de novo? Vamos pensar, né, meu filho? Vamos pensar. Chip novo. TV Rec Mix. Olha ele, a S, meu filho. Show de bola! TV Rec Mix. Show, show, muito rapaz, bom. Rapaz, parabéns, viu? Muito obrigado. Obrigadão, volte obrigadão. Sempre. Deixar só o telefone para contato aí, deixa o pessoal quiser contratar. Davidson Santos, aniversário. Chegando fim de ano, é a confra da sua empresa. O telefone para contato tem 8610-6432. Vou repetir. 8610-6432 ou o 8765-9698. 8765-9698. Falar com o Davidson Santos ou Falcão Produções, a gente fecha esse evento aí, hein? Arrasou, gente. Já tá garantido, viu? Sua festa de final de ano, suas confraternizações, acabou-se, meu filho. Valeu, Lúcio Star, obrigado, valeu, Pingo. Lembrando que dia 3, tô confirmado aí no aniversário da Web Top TV lá em Amaragi. E Amaragi, Davidson Santos com confirmado, fazendo super show lá. É aniversário da Web Top TV. Todo mundo ligadinho aí, dia 3 de dezembro. Dia 3 de dezembro, gente. Já está garantido, viu? Obrigada, meu filho. Obrigado, obrigado, Henrique, galerinha. Henrique, meu amor, junto. Muito obrigado. Obrigada, viu? Curtam muito, compartilhe. Música nova aí, o Mudo Som de Davidson Santos. Obrigado, hein? Arrasou, meninos. Fiquem à vontade, viu? Prove mais uma vez o cafezinho da Lucy Star. Chega pra cá, Luan Santos. Olha aí, opa, gente. Vamos também, né, finalizando também com o Luan Santos aqui na programação de hoje, desta quinta-feira. Desde já quero agradecer a sua vinda. Eu que agradeço aqui, por ter aceitado o nosso convite. Sempre. Pode contar comigo que a gente tá aqui, viu? E as portas não estão abertas, não, tá, viu, meu certo, filho? Muito estão obrigado. Escancaradas. Pingo, obrigado, meu irmão. Agradeço a você e Máquina CDs aí pelo convite de a gente vir aqui pra gente se apresentar, fazer essa bela apresentação aqui. Tá top, velho. Tá top. Gostei, viu? Com certeza. Quando eu lancei a arte, já vieram falar lá no meu direct que, gente, esses dois cantam muito. Tiveram a oportunidade de curtir o show de vocês a semana passada. Eu esqueci o local. Não sei se foi em Pontos Carvalho mesmo. Ai, meu Deus do céu. Haldinei. Olha ele. Também foi, tava comentando também do seu trabalho, que é maravilhoso, curte bastante o seu trabalho. E é isso, gente, os meninos estão aqui para tá mostrando o seu trabalho para vocês de casa. Já aproveita, já vai anotando o número também, passa o teu número, pessoal de casa já te contratar. O contato é o 992285504, viu? 992285504. E você vai falar diretamente com o Luan Santos, viu? Olha aí, é, gente, aí já garante a sua data, viu? Vamos de música, finalizando aqui com o Luan. Desde já aceito você a próxima vez, tá aqui, certo, viu? Vamos lá. Tamo junto, viu? Obrigado, TV Rec Mix, Máquina CDs. E a gente tá aqui na próxima, Deus quiser, viu? Com vamos certeza. Lá, conto com vocês. Meus amores de casa, beijo pra vocês, tá sempre conosco aqui. Cheiro no coração, até a próxima quinta. Fique agora
com Luan Santos, pra vocês. Obrigado, Lúcia, está reforçando aqui, quero mandar todo abração aí pra minha galera de Camela, tá aí conectado com a gente, galera do, da Charneca Ordinária, é isso aí? É, rapaz, é a página mais estourada aí, viu? É, obrigado, gente, vamos lá fazer nossa saideira, muito obrigado, TV Rec Mix, e até a próxima, se Deus quiser. Vamos lá! Obrigado, gente. Vem comigo assim, vai. A minha intuição não falha, é claro que eu não tava errado. Eu vejo isso e oh, a cama congelou. Se eu fui prioridade, hoje em dia eu não sou. Sai da minha vida, boa sorte com seu novo amor. Vai, vai, vai. E vai me tocar. Só pra ver que eu sou mais soldado. E vai, me beija, me de outra cama. Só pra você ter certeza. E vai, me toca, que é só pra ver que eu sou mais soldado. E vai, me beija, e tem de outra cama. Só pra você ter certeza que eu sou, que eu sou o homem mais solda do planeta. TV Rec Mix. Rec Mix. Obrigado, Pingo Produções. Obrigado, meu irmão. Até a próxima, se Deus quiser, viu? Lúcia está. O cafezinho da Lúcia está gerando aí, viu? A minha intuição não falha. É claro que eu não tava errado. E o beijo iniciou, a cama congelou. Se eu fui prioridade, hoje em dia eu não sou. Sai da minha vida, boa sorte com seu novo amor. E vai, me toca, beija em outra boca. Só pra ver que eu sou mais soldado. E vai, me deixa dentro de outra cama. Só pra você ter certeza. E vai, me toca, é só pra ver que eu sou mais soldado. Lúcia está. Em outra cama, só pra você ter a certeza que eu sou o Luan Santo, diretamente de Camela. TV Rec Mix. Diretamente de Camela pra TV Rec Mix. Obrigado, Pringo, obrigado toda a produção. Obrigado, tchau, gente. Até a próxima, se Deus assim TV permitir. Rec. Obrigado. Rec Mix.